Conheça agora alguns dos maiores produtores nacionais de clinker. Província de Luanda, CIF, capacidade produtiva 3 milhões de toneladas por ano. Quantidades em armazém 63.835 toneladas. Simangola, capacidade produtiva 2 milhões e 100 mil toneladas por ano. Quantidades em armazém 3.781 toneladas. Província do Kwanza Sul, FCKS, capacidade produtiva 1 milhão e 350 mil toneladas por ano. Quantidades em armazém 60.597 toneladas. Total da capacidade produtiva nacional de clinker 6.450.000 toneladas por ano. Quantidades em armazém 128.213 toneladas.